Eu sou o professor Renan Duarte e vou lecionar a disciplina Ciências do sétimo ano do Colégio Emaús. E aí, sétimo ano, tudo bem? Bom, então nessa videoaula vamos dar sequência aí às aulas do lixo, né? E toda a questão problemática socioambiental, né? Pois geram consequências sociais e ambientais o descarte de lixo irregular, principalmente nos lixões, né? Então vamos para a página 131, lembrando que na próxima videoaula há correção de exercícios. Então vamos para a página 131. Estamos aqui, foi de onde nós paramos na última videoaula, né? Estávamos falando aí do aterro sanitário, que além de ser extremamente ecológico, não é, pessoal? Não gera danos ao meio ambiente, podemos produzir, ele pode produzir até o biogás, né? Pode utilizar aí sistemas de tubulações para produção de biogás, que pode ser útil aí para produção de energia elétrica. Então parece fenomenal o aterro sanitário, não é mesmo? Bom, façam a leitura aí, tá? Desse texto aqui falando sobre o processo de incineração que ocorre aí, tá? Nos aterros sanitários. Façam a leitura aí também relacionando aí o lixo e o consumo, tá bom? Mudando o conceito de lixo, tá? Então é o que a gente vai começar a falar nessa videoaula de hoje. Como a gente já disse na última videoaula, o aterro sanitário parece um método, uma alternativa que resolve todos os problemas, né? Pois a partir da hora que eu controlo toda uma área, eu preparo essa área para receber lixo, né? Cada parte vai receber um tipo de lixo. Eu preparo aquela área para esse lixo não poluir o solo, não é mesmo? Pessoas não vão poder entrar ali, pois a área está fechada, então não vai gerar impactos sociais, onde pessoas que não têm nem onde morar vão procurar por alimento ali, né? Isso era uma das sérias questões dos lixões. A maioria deles eram abertos, de pessoas iam até lá para buscar alimento. Infelizmente, isso é uma cena, um retrato aí de alguns lixões. Então, o aterro resolve todos esses problemas. É fechado, não prejudica o meio ambiente, sem impacto ambiental, sem impacto social, ou, se preferir falar, sem impactos socioambientais. Correto? Correto. Só que pensem comigo. E quando acabar a área dos aterros sanitários? Constrói outro, né? Ah, beleza, né? Hoje em Belo Horizonte existem o quê? 2, 3 milhões de pessoas. Acabou com a área de um aterro sanitário? Constrói outro, beleza. Aí passa mais 10, 20, 30 anos. Acabou com a área novamente do aterro sanitário. O que que faz? Constrói outro, né? Então constrói outro. Percebam, pessoal, que é um ciclo sem fim, não é mesmo? Que nós estamos criando, sim, você, a partir da hora que você pega a sua lixeira, né, com a sacolinha plástica, coloca lá fora, né, você está auxiliando a manter esse ciclo, tá? Que está ligado muito a essa ideia de consumismo, tá bom? Que passou aí um pouquinho no, no, nos textos anteriores, tá? Então, que é a ideia? Qual que é o raciocínio? Precisamos sim utilizar o aterro sanitário. Só que o mais importante é criar métodos e alternativas para reduzir, anota isso, reduzir esse ciclo vicioso de comprar, descartar, comprar, jogar fora, comprar, descartar, comprar, jogar fora. Existem pessoas que compram e nem utilizam o objeto e já estão descartando. Sem nem saber se, por exemplo, este material
for de plástico, esse plástico vai ficar lá na natureza durante centenas, milhões de anos, né? Ocupando espaço, vai estar gerando impacto ambiental? Bom, se for para um aterro sanitário, graças a Deus que não vai gerar impacto ambiental. Porém, vai estar auxiliando para o montante de lixo produzido atualmente, entendeu? Então, devemos ter uma consciência ambiental do modo de que nós temos que criar estratégias para diminuir o nosso consumo. Devemos consumir? Sim, mas podemos repensar. Eu realmente preciso deste produto? Realmente preciso de beber um refrigerante? Ah, hoje é domingo, vou comprar sim aquele refrigerante para comer com aquele almoço gostoso de domingo. Só que, poxa, o que que eu vou fazer com aquele garrafa PET depois? Né? Eu vou jogar, vou contribuir aí para gerar mais lixo aí que vai acumular no aterro sanitário? Não. Eu vou fazer uma mudinha, né? Fazer uma muda. Vou cortar essa garrafa PET no meio, vou colocar terra nela, eu vou plantar um pé de tomate. Vejam só que uma simples atitude, né? Você já consegue reaproveitar, reutilizar algo que era inútil para você, deu um novo valor para aquilo e de quebra você já reduziu o mínimo, né? Era só uma garrafa PET, reduziu um resíduo que ia ser descartado, um lixo que ia ser descartado, né? No aterro. Percebam que se cada um fizesse, tomasse essa atitude, imaginem o quanto que de volume iria diminuir nos aterros sanitários, não é mesmo? E iria ser extremamente legal, porque você tem um pé de tomate em casa, mesmo, isso não precisa nem ter muito espaço, pessoal, para cuidar de um pé de tomate. Eu estou dando só um exemplo, né? Podia plantar outras coisas, cebolinha, salsinha para tempero, manjericão, hortelã, alecrim, e viu só quantas coisas que a gente poderia fazer? Ah não, Renan, não gosto de planta. Tudo bem, faz um carrinho, então pinta ele, né? Para dar de presente aí pro seu primo, para uma pessoa que às vezes não tem nem brinquedo em casa. Estamos falando, entrando num conceito que é chamado de coleta seletiva, pessoal, tá? Que a gente vai falar bastante, anota aí que é importante, que é esse método, né? É um método de tentar diminuir esse excesso de lixo descartado aí de forma irregular, né? Porque a maioria das pessoas joga lixo no chão mesmo, infelizmente, ou diminuir também um pouquinho do lixo que vá para o aterro sanitário. Isso é extremamente bom porque prolonga a vida do aterro sanitário, né? Não acaba com o aterro sanitário rapidamente. E quanto mais tempo um aterro sanitário funcionar, né, tiver recebendo, isso é bom para a gente, porque não precisa sair desmatando outras áreas naturais para construir aterro, tá bom? Então, coleta seletiva. Esse é o conceito-chave da aula de hoje. E compostagem, tá? Então, pessoal, compostagem. Compostagem, vejam só, estima-se que a maior parte do lixo domiciliar, ou seja, produzido nas residências, seja constituída de restos de alimentos, isto é, de matéria orgânica. Essa matéria orgânica, como você já estudou, pode sofrer ação de micro-organismos, como fungos e bactérias, que atuam como decompositores. Se a gente está falando em diminuir a quantidade de lixo que vai para aterro sanitário, o que que a gente não se começa a separar o lixo então? Separar aí as matérias orgânicas, tá? Que se acumuladas, começar a sofrer um processo de decomposição, né? Vá gerar os nutrientes para ser utilizados pelas plantas no solo. É o processo que nós chamamos de compostagem, uma prática relativamente comum nos ambientes rurais, no campo, né? Mas que no centro urbano pode ser feita em usinas de compostagem. Pessoal, você pode fazer compostagem em casa? Claro, se você tiver um pouquinho de espaço. Geralmente a compostagem, nós precisamos de espaço. Então, em apartamentos, é realmente um pouquinho inviável, tá?
Mas quem tem área é um processo extremamente, relativamente fácil e muito importante para se fazer, né? Pois vai estar utilizando um lixo, resto de comida, cascas, legumes, casca de ovo, que vai sofrer um processo de decomposição, não é mesmo? E vai ser extremamente importante depois para colocar no solo e suas plantinhas vão agradecer. Estamos reduzindo então o lixo descartado aí que iria para o aterro. Nós estamos aproveitando os restos das matérias orgânicas. E com o restante do lixo, faça uma leitura aqui, né, do finalzinho, tá? E o restante do lixo, o que a gente fazer com plástico, com papel, né, com os outros? A parte do lixo que não é material orgânico também sofre decomposição. Porém, vejam só, pessoal, papel é o mais rápido. 3 a 6 meses. Pano, 6 meses é 1 ano. Ponta de cigarro, 2 anos. Chiclete, 5 anos, pessoal. 5 anos. É, lembra daquele chiclete que você jogou no chão lá, perto da casa de sua tia, sua avó, 5 anos atrás? Pois é, provavelmente ele tá lá ainda, né? Se ele não estiver lá, veio a chuva que levou ele pro esgoto, levou ele pro um rio. Provavelmente, ou ele está num rio hoje, ou então ele está no mar. Ou provavelmente algum peixe confundiu esse chiclete seu com um alimento. O peixe comeu esse chiclete e morreu. Então você matou um peixe. Imaginem só o raciocínio, pessoal. Tá? Madeira pintada, tá? 14 anos. Nylon, 30 anos. Plástico, pessoal. 450 anos, vejam só, é muito tempo. Metal, mais de 100 anos. Borracha, tempo indeterminado. Pneu velho, tempo indeterminado. E vidro, 4 mil anos. Então, como que a gente faz com esses materiais? É aqueles R's que a gente já, eu tenho certeza que você já ouviu falar. Existem muitos R's aí, tem gente que fala que é 3 R's, 4 R's, mas o que que a gente tem que pensar? Reduzir, reutilizar, reciclar e repensar. Para mim, o mais importante aí é o repensar, tá? Primeiro, sempre lembrar: ah, eu preciso de comprar. Lembra do consumismo? Eu preciso muito de comprar uma roupa. Realmente estou precisando. Eu vou lá e vou comprar então. Comprei. Estou utilizando ela. Ótimo. Me serviu 100%. Estou legal. E depois, quando eu enjoar ou ela rasgar, o que que eu vou fazer com ela? Bom, se ela rasgou mesmo de vez, não tem como mesmo, né? Vou jogar fora. Ou então, será que não dá para fazer um pano com ela? Faz um recorte, não é mesmo? Se o material for bom, né? E reutiliza aquele pano, né? E outra coisa, a roupa, a calça ou a blusa, eu enjoei, não gostei mais. Vou jogar fora. Doa, né? Várias pessoas não têm nem condições de fazer, de comprar algumas roupas. Então, pensar no que a gente vai fazer depois, pessoal. Vai ali comprar um refrigerante? Vai comprar um potinho de iogurte? O que você vai fazer depois? A gente já está tão habituado, né? Só jogar no lixo, só jogar no lixo, só jogar na lixeira. Você já sabe agora dos principais impactos. Se a gente jogar no chão é pior ainda, né? Jogar no chão, pelo amor de Deus. Mas mesmo descartando, né, na lixeira, o caminhão de lixo vindo e levando até o aterro, é um ciclo que você já sabe das consequências. Então, por isso temos que pensar aí sempre nesses repensar, reduzir, reutilizar e reciclar. Repensar, né? Eu realmente preciso? Ah, não, não preciso não. Já tô com a blusa lá, já tô com a calça lá em casa. Já bebi refrigerante ontem, então não vou comprar não, né? Reduzindo. A partir da hora que você repensa, você tá pensando mesmo, você já reduz. Ou se não, não, hoje eu vou comprar uma garrafa de refrigerante que eu tô a fim de beber. Beleza. O que que você vai fazer depois? Vou reutilizar ela, né? Ou então, no caso da latinha, também
reciclar aquela latinha de refrigerante. Reduzir e reutilizar, né? A gente reduz, né? Não vou comprar. Você já está reduzindo ali um produto. Reutilizar, você vai dar uma nova função para aquele produto. Faça uma leitura aí disso um pouco mais, como que reutiliza um óleo de fritura, tá? Interessante. E o reciclar é diferente, viu, pessoal, de reutilizar. Opa. A reciclagem é um conjunto de técnicas que permite que determinados materiais descartados sejam usados como matéria-prima para a produção de novos produtos. Trata-se de uma das alternativas mais vantajosas no que diz a respeito de tratamento de resíduos sólidos, e por isso é uma das principais ações de gestão de resíduos, tá? Então vejam só, as vantagens são muitas, vão desde os aspectos ambientais até sociais, como a gente já falou. Além de reduzir a geração de lixo e, consequentemente, a necessidade de aterros, a reciclagem poupa recursos naturais, uma vez que a matéria-prima é obtida a partir desses materiais que já foram retirados do meio ambiente. Para fazer latinha, você precisa de tirar algum material, uma matéria-prima que veio da natureza, tá? Do ponto de vista social, a reciclagem pode gerar emprego para catadores e se tornar uma atividade econômica rentável. Sim, vender latinha dá dinheiro, tá? Contudo, ela também tem limitações que fazem com que uma pequena parte dos resíduos seja reciclada, tá? Então, aí estão os dados interessantes, tá? Então, o que que é a reciclagem? É pegar um produto, uma latinha, e fazer uma nova latinha com ela. Então, existem aqui no próximo do colégio, existe uma, né, bem próximo. O que que eles fazem? Eles compram os materiais e fazem um novo produto. É diferente de reutilizar. Reciclar, eu vou dar um novo, vou conseguir fazer um novo produto, tá bom? Quem que são esses produtos? Vidro, metal, plástico e papel. Também é o alumínio, tá? Pode entrar aí também o alumínio, que é no caso a latinha, de que é utilizado aí na maioria dos refrigerantes. Então é extremamente importante, tá? Assim como reutilizar, que eu vou na só uma nova função, era uma garrafa PET que guardava um líquido. Eu reutilizando, eu fiz um vaso de planta. Agora reciclar, eu vou gerar um novo produto. O vidro, metal, né, são um dos materiais que pode ser reciclado. Faça uma leitura também desse um pouco mais, falando aí sobre as latinhas de alumínio, tá bom? É muito interessante também. Papel, tá bom? Também pode ser reciclado. Chegamos então na coleta seletiva. Lembra que eu disse, né? Eu falei sobre ela? Vejam só. Além da contribuição individual, é necessário investimento do governo para que haja os dois tipos de coleta de lixo: a coleta de lixo comum e a coleta seletiva, que é o que a gente aprendeu hoje, né? O que que a gente pode fazer para diminuir essa quantidade de lixo que está indo para os aterros? Coleta seletiva, reciclar, reutilizar, repensar, né? Então vejam só, ela consiste em recolher os materiais recicláveis já separados, como o próprio nome já diz. Coleta seletiva, seleção. Que é seleção brasileira de futebol? Seleção brasileira de futebol seleciona jogadores para montar um time. Coleta seletiva, uma coleta onde eu vou selecionar o quê? Alguns lixos. Então vejam só, recolher os materiais já separados e embalados.
Isso torna muito mais fácil o processo de reciclar e reutilizar. Porque se eu pego essa lixeira aqui só para orgânico, essa daqui só para plástico, essa daqui só para papel, enfim. Cada lixeira só para um determinado produto, fica mais fácil de dar uma nova função para aquele produto, tá bom? Torna viável aí a reciclagem e a reutilização dos produtos. Façam a leitura aí também, tá? Desta última página. Finalizamos aí a nossa videoaula de hoje. Conteúdo muito extenso, tá, turma? Mas muito interessante. Façam as questões 5, 6, 7, 8 da página 139. Próxima aula, então, temos correção, beleza? A correção deste e do último exercício. Espero que vocês tenham gostado. Bons estudos. Até a próxima videoaula. E lembre-se sempre, juntos no caminho certo.